Blessed be the name. Oh, blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Oh, blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name. He's the Holy Ghost. Amen. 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 Still a singing. Amen. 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 Do you love Him? Amen. Is He coming? Amen. Are you ready? Amen. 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 To be tonight, are you ready? Amen. In the morning, are you ready? Amen. Anytime, are you ready? Singing, amen. And a look shouting, amen. And a pray, amen. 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 Come, Lord Jesus. Amen. Get your church ready. Amen. We're making ready. Amen. See my mother. Amen. Want to see my father. Amen. I want to see my Savior. Amen. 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 Oh, do you love Him? Amen. Will you serve Him? Amen. Do you love Him? Also, bearing his shame of the gospel, bearing his name, levando seu vitupério do evangelho, levando seu nome, I came in my father's name. Ele disse, eu vim no nome de meu pai. What is the name of the father? Qual é o nome do pai? Came in his father's name. Ele veio no nome de seu pai. In my father's name and you received me not. Well, what is the Father's name? I guess you ought to know. Disse, eu vim no nome de meu pai e vós não me recebestes? Bem, qual é o nome do pai? Creio que você deve saber. Bearing the reproach of the word? Vê, levando seu vitupério da palavra. Always carried
out of their camps, they turn it out. Ela sempre foi conduzida para fora de seus arraiais. Eles a rejeitaram. You'll be laughed at, made fun of. Eles rirão de você, te criticarão. Where I once started across the nation. E hoje, onde eu uma vez comecei através da nação, não falando a meu respeito, por favor, não pensem que isto é pessoal. Mas meu tempo acabou e tenho cerca de 10 páginas aqui. Podem ver o que resta disto, vê, certo, anotações. But listen. Mas ouçam. First started out, did you know Jesus when he first started all the young rabbi? Primeiramente começou, observou você, Jesus, quando ele primeiramente começou? Oh, jovem rabi. Wonderful man, come over our way, come preach to us. Oh, ele é um homem maravilhoso, venha a nós, pregue para nós. But one day he sat down to them. Mas um dia ele se assentou com eles. Except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life in you. E ele disse, se não comerdes a carne do Filho do Homem e não beberdes o seu sangue, não tereis vida em vós mesmos. What doctors and intellectuals of the crowd thought, this man? O que pensam que os doutores intelectuais do povo pensaram? Este homem é um vampiro. He wants you to drink human blood. That's too much. Vê, ele quer que vocês tomem sangue humano? The priest is crazy, I believe it. Isto é muito para nós, afastem-se. Eles, os sacerdotes, disseram que ele era louco. Eu creio nisto. E a Bíblia diz que eles se afastaram dele. Cumprimentamos os nossos ouvintes, nossos irmãos que participam conosco de mais esta programação. Uma boa noite com Jesus. Estamos começando agora o culto com pregação da palavra. Uma mensagem de Deus para nós, pregada pelo nosso saudoso pastor Joaquim Gonçalves. Culto que acontece todas as terças e quintas, às 19 horas, e aos sábados, às 18 horas. Ao som do hino Somente Crer, vamos receber a palavra de Deus através de mais esta poderosa mensagem. Sim, há lugar. Há lugar na fonte para ti, todos. Lugar, lugar, sim. Há um lugar na fonte para ti. Lugar, sim, há lugar. Há lugar na fonte para ti. Há lugar na fonte para ti. Há lugar na fonte para você. Já foi anunciado o programa da Rádio Clube. Por que culpa-se tanto a mulher pelo mal que assola o mundo? O homem também não é culpado? É uma boa pergunta. Para uma boa pergunta, há uma boa resposta, né? É claro que o homem
é culpado. Generaliza-se o homem em determinado sentido. Tem alguma coisa a favor do homem, é claro. Generaliza-se, por outro lado, a mulher envolvendo os homens, por outro lado, não é? Por outro sentido. Mas o irmão Brenner disse isso realmente. Ele disse: vocês dizem, por que que eu sou tão implicante com as mulheres? Ele disse: Elias também era implicante. E a Bíblia quase fica em torno de cuidar da mulher. Porque a mulher é a matriz, a mulher é o vaso, a mulher é a forma. A mulher é tudo. A mulher é tudo. E Paulo, na sua primeira carta aos Coríntios, capítulo 2, foi o que o irmão Brenner citou. Não é 1 Coríntios, é 1 Timóteo, capítulo 2. Foi a referência que o irmão Brenner citou. Paulo disse: a mulher aprende em silêncio, com toda sujeição. Não permito, porém, que a mulher ensine, nem use de autoridade sobre o marido, mas que esteja em silêncio. Porque primeiro foi formado Adão, depois Eva. E Adão não foi enganado, mas a mulher, sendo enganada, caiu em transgressão. Salvar-se-á, porém, dando à luz filhos, se permanecer com modéstia na fé, na caridade e na santificação. E depois de dizer que, do mesmo modo, elas devem se ataviar com traje honesto, com pudor, modéstia, não com tranças, ou com ouro, ou pérolas, ou vestidos preciosos, mas como convém às mulheres que fazem profissão de servir a Deus com boas obras. Pois bem, aqui nós temos ao lado aqui muitas referências. Cristianismo versus idolatria, parágrafo 95. Aqui, 1 Reis 13:33, um caso com Jeroboão. Identificação 56, perguntas e respostas. E vai indo, autoridades, perguntas e respostas 132, homens que expuseram suas vidas, é muitas referências mesmo, muitas mesmo. Então não é que seja implicante. O irmão Brenner, como um homem de Deus, como um verdadeiro pregador, um verdadeiro profeta, ele não usou o púlpito para pisar na mulher, para pisar em quem quer que seja, na sua esposa, nos seus filhos. Muito embora ele tenha contado coisa que, se fosse você a esposa dele, talvez nunca mais iria na igreja. Quando ele contou que sua esposa bateu a porta na cara dele e por isso adquiriu um quisto no útero, a gente não sabe que jeito que aquela mulher voltou para casa aquela noite, não é? Ela era humana. Quando ele disse: aqui está meu filho, está minha nora, mas casamento e divórcio está aí, e o negócio é este. Eu anotei aqui que ele não usou o púlpito para machucar, pisar nas pessoas. Agora corre-se um risco muito grande de pessoas, principalmente quando duas pessoas têm um problema na igreja. E se aquilo chega a conhecimento do pastor, ou está relacionado com o pastor, com qualquer um dos pregadores. E se terceiros sabem daquilo, o pregador fica até privado de falar certas coisas, porque aí aqueles terceiros, ou a própria pessoa, vão pensar que ele está falando aquilo de capricho, por causa de tal pessoa, por causa de tal irmão, por causa de tal irmã. Mas não é. Eu acho que isso seria
o último nível, o nível mais baixo que um pregador poderia chegar. É certo que ele tem que tomar o púlpito e falar coisas que ele sabe, que ele está sabendo. Como você se assenta em casa e não previne só de coisas, não trata somente de coisas que você não sabe. Você trata das coisas que sabe, que está sabendo. Não é? Então não é bem assim que a mulher seja pisada. Apesar que o termo usado não é esse, que a mulher seja mais culpada. Não. Vocês veem que a mulher é tão fundamental que enquanto ela não cai, o lar não caiu. Enquanto ela não cai, o lar não foi desfeito. E ela chega a representar a igreja. Nesta hora, o homem desaparece. Não é o homem que é o tipo da igreja. É a mulher que é o tipo da igreja. Isso é uma verdade. Paulo, João, escreve a senhora eleita se referindo à igreja. E temos mulheres na Bíblia que representam a igreja mundana, como Jezabel, que pintou suas unhas, seus olhos. Herodias, casada com o Estado, igual a igreja está aí casada com o Estado. E agradando o Estado, a Herodes, e suas filhas dançando na presença dele para agradá-lo, que é o sistema denominacional. Então, tudo isso veio através de tipos na Bíblia. E quando alguém teve que tipificar a igreja, foi uma mulher. Sara é o tipo. Ana é um tipo da igreja que deu à luz o filho predestinado. Olha, aquele pensamento, ele é muito sério. É filosofia, mas é uma verdade. Eu não guardo muito os nomes desses filósofos, escritores, mas eu digo entre aspas, não é? Isso quer dizer que aquilo não é meu. Escutai este pensamento profundo. A mão que embala o berço é a mão que rege o mundo. Sem dúvida alguma, diz o irmão Branham, e a história confirma, que todas as grandes quedas dos grandes homens, havia uma mulher atrás daquilo. Como também, em seus levantamentos, nos grandes homens projetados, sempre houve uma mãe, houve uma esposa. Então, quando ela é usada para levantar, ela levanta mesmo. Quando ela é usada para derrubar, ela derruba mesmo. Quando o irmão Branham foi visitado pelo anjo, que o anjo lhe preveniu, olha só, até hoje eu não vi o anjo prevenir o irmão Branham a não ser de três coisas: fama, dinheiro e mulher. Foi o que ele preveniu. O resto tudo foi encorajamento. Foi mensagens, né? Mensagem para ele, mensagem para o povo. Mas quando o anjo teve que lhe dar uma recomendação, foi esta: fama, dinheiro e mulher. Se ele passasse por essas três coisas, então ele chegaria ao fim vitorioso. Se ele passasse por fama, dinheiro e mulher. Isso não implica somente a mulher, no caso da queda moral. Nós vemos que a própria mulher dele, respeitando a sua memória, foi uma cristã verdadeira, ele um dia teve que dizer para ela: sai do meu caminho, sai da minha frente, por causa de seus afetos, por causa de seu amor filho, e por causa de amor filho, ele já tinha perdido a primeira esposa, a primeira filha. Por causa de obediência à sogra,
Ele era tão obediente que obedeceu à sogra. E por causa da obediência para com a sogra, muita gente morreu, inclusive sua esposa e sua filha, primogênita. Não é verdade? Agora veja, o anjo falou certo para ele, cuidado. Cuidado com a mulher sogra, a mulher esposa, a mulher da rua, a mulher de fora, a mulher de dentro, a mulher... Cuidado com a fama, dinheiro, mulher. Né? Ela sempre, às vezes, o homem tem muito cuidado com as de fora. E nem sempre ele está com a cordeirinha dentro de casa. Vai ver uma jararaca. Graças a Deus que isso não se refere a mulheres cristãs, não é? Vai ver a sua maior inimiga está dentro de casa. Agora, o homem deve muito à mulher. Ele deve muito mesmo. Ele deve para começar o seu nascimento. Na verdade, quem é o pai é o homem, é claro. Hemoglobina vem do macho. Sem o homem não existiria a procriação. Mas quem sofre uma gestação aí durante 9 meses, e que por isso dá uma formação de caráter, e por isso lega quer dizer, dá, oferece, lega ainda no ventre certos atributos, virtudes, e até mesmo qualidades negativas, é a natureza da mãe. Uma mãe que fuma, que bebe, já está legando ao seu filho deficiências. Uma mãe que não respeita os seus dias na gestação, não tem uma gestação, não respeita a gestação, não tem uma orientação. Nós temos estudado isso, ouvido isso, então nascem aqueles filhos nervosos, histéricos, não é? Vai ver, por causa da gestação. E com tendências terríveis. Porque ali dentro, ele fica fechado ali 9 meses, confinado ali, e ele sofre todas as influências que a mãe sofre. Ele vê tudo que a mãe vê. Ele sente tudo que a mãe sente. Ele se alimenta tanto que ela tem desejos que são, refletem a carência do feto da criança. Desejo de comer certa coisa. E assim é o fundo, clamando fundo. Então ele fica preso ali, sujeito a todas as influências que aquele corpo, que aquela mente sofre. Se você quer prevenir boa saúde para o seu filho, então pense logo cedo assim: eu não vou ser uma mulher histérica, nervosa, irresponsável. Até o rapaz disse: escuta, quais são um dos sinais naturais de uma boa esposa, como que ela não seria uma boa esposa? Você chega na casa dela, 1 hora da tarde, 2 horas, você vê aquele monte de vasilha em cima da pia, sem lavar. Olha no canto da sala, ou do quarto, lá não sei de onde, da cozinha, aquele monte de roupa lá fedendo. Entra no banheiro. Olha, sinal, vasilha suja em casa é um sinal quase que positivo. Pode ser muito boa para outras coisas, mas para a cozinha não é. Comida salgada, comida sem sal, um dia sem sal, outro dia salgado, outro dia sem sal, outro dia salgada. E mata frango afogado dentro do tanque, né? Afoga o frango. Não, sinais naturais. Começa aí. Zelosa, sábia, que sabe velar-se a si mesma,
Porque o homem conhece uma mulher, uma moça, que ela aprendeu a velar-se a si mesma. Porque quem não cuida de si mesmo, ficar só dependendo de cuidar de terceiro, né? Você casa tem que ficar igual a jacaré chocando, né? Com o olho lá, né? Porque quem tem que velar é o outro por ela. Tem que ensinar todos os detalhes. Ensinar como sentar. Às vezes está sentado no meio dos outros e todo mundo vendo parte disso, né? Isso vem desde criancinha. Nem sente. Às vezes todo mundo está vendo e nem está aí. Não é? E não sabe velar-se a si mesmo. Já há as pessoas que já crescem sabendo velar-se a si mesmas, porque suas mães são sábias. Elas mostram essas coisas todas, não é? Então, há muitas maneiras de ver, tanto de um lado como do outro. Eu não vou cansar de repetir aquele exemplo do pastor Amâncio. Ele disse, eu acabei um noivado quando eu vi a minha noiva, pela primeira vez, maltratar a sua mãe na minha vista, como ela tratou aquela pobre mãe, eu não titubeei, eu acabei o noivado na hora. Eu pensei, se ela trata a mãe dessa maneira, como que ela não vai me tratar? De que maneira ela vai tratar comigo? Porque problemas nós vamos ter, não é? E ele foi muito feliz por isso. Foi muito feliz. Vocês sabem que ele foi. Então há muitos sinais naturais. E o tratamento pessoal, a maneira em que se porta. Agora, isso não é só para a mulher, não. O homem também. Ele também tem sinais. Eu estava falando com minha irmã e minha sobrinha hoje. Falei assim, enquanto Jonatas estava agarrado no livro, chegou a ser secretário de Estado, não é? Eu, o Zeca, estava no parque, estava no cinema, estava mamando a língua, estava jogando futebol, estava na preguiça. Então fica para cima e para baixo e queixando dos outros depois. Depois queixa dos outros irmãos que progridem. São revoltados. E quanto tempo perdido? Vagabundando. Depois dá na queixada do governo. O governo que não presta. Mas, no entanto, aqueles outros, enquanto a gente estava vagabundando, eles estavam agarrados nos livros. São médicos, advogados. É? Mas ninguém teria direito de viver reclamando, não. Porque há tanto tempo perdido, ouvindo tanta besteira, que podia ser trocado por um idioma, outro idioma, podia ser trocado por uma gramática, por uma matemática. Não falando pela Bíblia e a mensagem, não é? Que isso é essencial, estaria na cabeça, né? Em primeiro lugar. Mas estou falando assim, de tempo para até não saturar muito a mente, para diversificar, não é? Variar. Então, tanta coisa que se pode fazer, boa, pode se aperfeiçoar em tanta coisa, mas está lá no telefone, está na rua, de casa em casa, sabendo de coisa que não devia saber, arrumando casamento para os outros, para as outras, e desmanchando casamento, fazendo casamento, aquela coisa toda, perdendo tempo, quando Paulo diz, remindo o tempo, não é? Então, irmãos, você sabe que tudo depende da forma, e a forma é a mulher. Queira ou não queira, a forma é a mulher. Quer dizer, se é mais pesado, se isso reflete, parece mais duro sobre ela, mas também a honra é maior. Se a forma é redonda, o bolo é redondo. Se a forma é quadrada, o bolo é quadrado. Se a forma é em forma de estrela, não é? Então vai sair um bolo estrela de Davi, não é? E assim por diante. Eu acho que não há... Agora, reservando isso, que o irmão Brennan nunca pegou o púlpito para machucar a quem quer que seja. E se isso refletiu, e se isso reflete, cuidado, os terceiros tomem cuidado com isso. Porque a verdade tem que ser estudada, tem que ser pregada, as experiências têm que ser dadas.
Bom, fica sendo uma preleção, nós não estamos em escola dominical. Irmãos, vamos ficar de pé. Há um lugar para ti na fonte, não é? Amém. Amém. Vamos ficar de pé e vamos ver como será tratado isso aqui. Verso 30 de Atos dos Apóstolos, capítulo 16. Verso 30. E tirando-os para fora, disse: Senhores, que é necessário que eu faça para me salvar? Que grande pergunta. Que é necessário que eu faça para me salvar? Salvar aí seria tudo, tudo que uma pessoa pode conseguir na terra, é ser salva. Você pode conseguir ouro, prata, títulos, reinos, mansões, conseguir tudo, fama, dinheiro, mulher, tudo ao extremo. Mas se você não se salvar, que aproveita o homem ganhar o mundo inteiro se perder sua alma? Então, o que você mais deve desejar, o que nós mais devemos desejar, é a salvação. Porque isso se refere à vida eterna. Estava dizendo, ontem mesmo, com a morte do Movani, eu estava pensando, a gente podia não morrer não, né? Né? Mas eu até tive um sonho para amanhecer ontem, justamente a noite que ele morreu, eu tirando uma irmã dentro da sepultura com a criança, essa criança não morria nem vivia e tinha que viver todas as duas dentro da sepultura. De vez em quando a gente tinha que tirar para fora e olhar, estavam todas as duas vivas, não é? Interessante aquilo. Mas se não morresse, seria tão bom, né? Mas se não morresse e não ficasse velho, e não adoecesse, não ficasse banguelo, nem tivesse que usar óculos, não precisasse de uma bengala, não é? Eles dizem que quando um homem velho casa com mulher nova, ele chama ela de bengala. Diz que é a bengala do velho. O fulano arrumou uma bengala. Precisou de uma bengala, né? Então, chama ela de bengala. Entrou ali com uma bengala. Então, sem precisar de bengala, né? Sem precisar de dentadura, essa coiseira toda, né? Sem precisar de dor na coluna, reumatismo, rugas, e papadinhas e coisas assim, né? Nada disso. Glória a Deus. Mas acontece que vai ser assim. Vai ser, a salvação, assentai-vos. Deus abençoe, Deus nos ajude, né? O Senhor nos ajude aqui. A salvação significa exatamente isso. É exatamente isso, é jogar as dentaduras fora. Como hoje eu disse de manhã, né? Ninguém é tão velho que não possa viver mais um ano, dois anos, cinco anos. E ninguém é tão novo que não possa morrer hoje, agora, né? Ninguém é tão velho que não possa viver mais um ano, dois, dez. E ninguém é tão novo que não possa morrer agora. Mas essa é a dimensão. É a dimensão humana. De todos os modos, ela passa muito depressa. Ela é muito rápida. Gente, viver 80 anos, que é 80 anos? Ih, fulano tem 80 anos e ainda anda de bicicleta. Que vantagem, que é isso? 80? Que é 80? Põe 80 cruzeiros na sua mão, você não paga nem um ônibus. Que é 80? Não é? Agora, pelo menos lá no tempo de Matusalém, que foi até 965, né? Hã? 969 anos? 969, isso é quando ele estava com 800, ele ainda era um garotão bem simpático, né? Com 800 anos, né? 800 anos, mais 80? Espera aí, 80 anos, 90 anos. Minha avó tem 100 anos de idade. E tem uma coisa, ela ainda enfia a linha na agulha. E está lúcida, que vantagem, tadinha.
Mas há muito tempo que ela deixou de ser bonitinha. Acabou. E há muito tempo minha avó deixou de ser bonitinha. Agora, para os netos, elas ficam sempre bonitinhas, não é? Bonita, bonita, bonita. A vovó era bonita, mas eu nunca vi uma mulher tão bonita igual a vovó. Fora de brincadeira. A vovó era muito mais bonita que a minha mãe, ó. Hã? É verdade ou não é? Hã? Você está de acordo? Tá, não é? A vovó era bonita demais. Bonita em tudo, mas que coisa, aquela coisa mansa, humilde, branda. Ela segurava eu, na verdade, para a mamãe me bater, mas segurava chorando. Chorava junto comigo. Quando a coisa estava passando, eu lembro que ela virava: ô Maria, chega! Ô Maria, chega! Chega, Maria! E quando o vovô gritava: ô cobra! De vez em quando ela falava: ô Cazé, não faz assim não. Eu não sou cobra, não. Eu sou sua mulher, quer dizer que você é cobra também? Você é o cobro. Mas nunca vi aquela mulher nervosa, nunca vi aquela mulher discutindo, batendo o pé no chão porque não tinha carne, porque não tinha um vestido novo, porque não tinha um carro, porque não tinha telefone. Engraçado, né? A casa, a casa era de chão, né? A cama era catre, colchão de palha. É. O ar-condicionado era uma janela com tramela. A velha começava a dormir. Ana, você escurou a porta? Ela dormia. Eles gostam, tá vendo? Olha lá. Eles gostam, tá vendo? Vai ver que já viu a vovó dormir, tá vendo? Eu também já faço isso, meu filho. Também já estou soprando lamparina. Montagem é que sabe, ele apaga qualquer fogão, viu? Apaga qualquer fogão. Corpo bombeiro descobrir, acabou. Só botar um ronco dele no rumo do incêndio, assim, ó, o fogo vai embora. Mas ela começava a soprar. Ana, você fechou a porta? Ô, casa, fechei. Ela vai começar a dormir. Ana, você fechou a porta? Lá vai a pobre. Ele dormia no canto da cama, para começar. Ele que dormia no canto. Ah, levantava com um poetinho na mão, lamparina, até ir lá. Olhava a porta tramelada, com a cadeira de caixote, uma cadeirona de caixote que ele tinha, um caixotão. Escorava lá, estava escorado. Cazé, está tramelada, janela, a porta, está tudo fechado. Tramelinha não adiantava nada, se fosse hoje, entrava. Mas tão tramelado, estava seguro. Aí é que o velho conseguia dormir. Mas é, fazer o quê, né? É sempre ela. Você vê que na hora lá que o marmanjo chega, ele fala: ô pai, cadê minha roupa? Ô pai, cadê meu sapato? Ô pai, cadê a toalha? Ô pai, cadê o sabonete? Ô pai, cadê o almoço? Não, é tudo é mãe. Ô mãe, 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 acorda de noite, é mãe, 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 é mãe, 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 mãe. E ainda chega na igreja, pau na mãe. Pau na mãe. É o ouro, não é? É ouro é assim mesmo. Ouro é desse jeito. O ouro tem que ser assim mesmo. Sim, há um lugar na fonte para ti. Tem um lugarzinho lá para você. Mesmo que seja fora de hora, a samaritana tinha um lugar naquele poço. Glória a Deus, aleluia. Mesmo que fosse sem as famílias, né? Mas esse não é bem o nosso assunto. Eu até escrevi aqui uma pergunta: o que devo fazer? E ele perguntou:
O que é necessário que eu faça para me salvar? Então, salvar do porretinho, da bengalinha, da dentadura e dessa coiseira toda, e é mais um inferno, o fogo eterno. É, a gente brinca, a gente ri, mas o visitante, ele volta para casa com isso guardado. É a mensagem que mais tem efeito. Vocês viram sexta-feira aqui, uma senhora levantou aqui e já queria ser batizada em nome de Jesus Cristo, chorando. Não houve apelo, não houve uma mensagem dramática, aquela coisa assim. Hein? Essas coisas ficam gravadas, né? A avó, e o sopro, e a porta, e coisa e tal, mas ela já está lá na sexta dimensão. Ela morreu assim, dizendo, cortando a voz, o tempo da minha partida se aproxima. Pelejei uma boa peleja, acabei a carreira e guardei a fé. Desde já está preparada uma coroa que o Senhor justo juiz dará a mim, mas não somente a mim, mas a todos quantos amarem a sua vida. Ela morreu citando isso. Não precisou de reza ao sétimo dia, nem um ano depois, nem nada. Ninguém nunca encomendou aquela alma, porque ela já está... Pelo contrário, se houvesse uma encomendação, eu queria dizer, ô vovó, me encomenda daí, ó. Porque ela está num lugar muito melhor do que eu. Eu tenho que encomendar uma pessoa que está na sexta dimensão, na glória. Encomendar o quê? Coitado de mim. Não é? Que estou nesta dimensão. Isso é um contraste. Essas doutrinas são perversas, são malvadas, enganam o povo. Ninguém devia ficar em uma doutrina dessa. Não tem segurança, não tem salvação. Paulo disse que eu não quero que vocês sejam ignorantes como os demais, que não têm esperança quando morrem. Não se encomenda a alma de quem morre. Pedro disse que nós em quem encomendamos nossas almas agora, nós as encomendamos a Cristo através de uma aceitação, simplesmente uma aceitação. O que hei de fazer para ser salvo? Paulo não deu muita coisa difícil para ele, não. Ele disse, crê no Senhor Jesus Cristo e serás salvo tu e tua casa. Crê no Senhor Jesus Cristo. Eu pergunto, se alguém fizesse uma pergunta a Paulo hoje, no século XX, será que a resposta dele seria outra? Crê na Santa Igreja Católica Apostólica Romana? Crê no Santo Papa? Crê na Igreja Batista? Crê na Igreja Presbiteriana? Crê no Tabernáculo? Não. A resposta seria a mesma. Crê no Senhor Jesus Cristo e será salvo. De tudo. Amém. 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 Glória, amém. Glória a Deus, aleluia. Saber o que fazer e como fazer. Saber o que fazer e como fazer. Foi um segredo de liderança. Liderança absoluta, liderança capital, liderança... Liderança, liderança. Liderança, liderança. De Moisés. Porque Moisés foi comissionado de uma forma tal que quando se relacionava com o povo, o qual ele dirigia, como guia, como profeta, ele sabia o que fazer e como fazer. Os transtornos, os obstáculos, as dificuldades surgiram em consequência da rebeldia do povo. Não foi por falta da liderança. Nenhuma vez sequer. A falha não foi da liderança. Isso é bom, isso é bom, isso deve... Deve ficar guardado, de fato, não foi pela liderança.
foi pela rebeldia, foi pela incredulidade, foi pela dúvida que as coisas foram dificultadas. E vocês sabem que nós não estamos já, talvez, no milênio, justamente por causa disso? Porque uma viagem que custaria 3 dias, 4 dias, poucas horas, demorou 40 anos. Quando as mulheres começaram a entrar no meio, a própria irmã dele e os homens que não tinham nada a ver com o ministério, e começaram ali por fora, na porta do lado de fora, angariarem simpatia e, como diz a palavra da igreja, andando com um veneno ali dentro da congregação, no meio do povo, e foi dificultando a coisa, e foi dificultando, porque havia hora que eles tinham razão. Cada pessoa dentre aqueles 2 milhões de pessoas tinha que saber que Moisés sabia o que fazer e como fazer. E não tinha motivo para murmurar. Mas, espera aí, você nos tira lá do meio da fartura. Na verdade, nós estávamos trabalhando exaustivamente. O trabalho estava exaustivo, insuportável. E nós estávamos cansados, mas pelo menos tínhamos comida, paneladas de carne. E você nos tirou para uma coisa pior? O Senhor nos tirou para uma vida mais custosa, mais difícil, nessa mensagem? O profeta desta era diz assim: olha, depois que Abraão recebeu a promessa, a vida dele ficou mais difícil. Porque ele não contava com aquilo. Vamos olhar para cá. Vamos valer o nosso trabalho de sair de casa e vir aqui. Vamos olhar todos para cá. E vamos ligar bem os nossos ouvidos e os nossos corações e os nossos espíritos. Vamos todos mesmo. Agora ele diz, depois que Abraão recebeu a promessa, a vida ficou mais difícil para ele, porque ele não contava mais com o filho, ele não tinha mais solicitude por aquilo. Agora Deus espera o homem ficar velho, a mulher já velha, e aparece para ele e diz: bom, você vai ser visitado, Sara, tua mulher, você vai ter um filho através dela, filho seu mesmo, com ela. Agora, veja o que aconteceu com Maria, aquela virgenzinha, que era tão dócil, tão afável, tão pura, tão limpa. Não vai pensar porque era a virgem Santa Maria. Ela era igual a todas as moças puras da sua era. Não é só ela que era a mais pura, a mais limpa. Ela estava entre as moças puras, limpas. Era uma das moças limpas, puras. Existe uma mariolatria, que essa não veio da Bíblia, não veio de Deus, que é uma idolatria em torno de Maria. Ela era humana, tanto quanto qualquer outra moça, tanto qualquer outra mulher. Aí o anjo fala para ela que ela seria visitada, que ela daria à luz o filho. Ela era aquela virgem profetizada, para dar à luz o filho cujo nome seria maravilhoso. Pai da eternidade, príncipe da paz, conselheiro maravilhoso,
e tudo o que estava profetizado acerca dele. Ela não tinha que fazer nada. Ela não teve que fazer nada para ser aquela escolhida, para ser aquela predestinada, para ser aquela premiada. Agora, vocês acham que aquilo foi um prêmio? Na era, foi o maior opróbrio que uma moça pôde enfrentar, foi isso. Mas na época, ela sofreu demais. Inclusive, ela podia ser apedrejada, morta pela lei, porque ela apareceu grávida antes do casamento. E ela ia se casar com um velho, quer dizer, ela ia ser bengala, não é? É. Casar com um velho viúvo, que tinha mais ou menos 5 filhos por aí. E era carpinteiro. Então, o que aconteceu? De acordo com a lei, a época, o momento, você pensa que ela contava com o apoio da sinagoga, do sumo sacerdote, do sumo pontífice, do papa de então? Não. Depois que passa, tudo é santo. Mas na época, quando ela estava vivendo a sua bem-aventurança, aquilo foi uma coisa mais horrível que uma moça pôde enfrentar nessa terra. José rolava na cama, dia e noite, sem saber o que fazer. A sua justiça o colocou numa quinta dimensão. Ele não sabia se ia ou se ficava. De todos os meios ele estava em aperto, porque como justo ele não queria infamá-la, porque se ele levasse o caso, ela seria apedrejada. Ela apareceu grávida antes de se deitar com ele. Ela seria apedrejada. Agora veja o dilema dessa moça. Quem queria ser Maria naquela época? Coitada. Vocês pensam que depois que tudo aconteceu, que Jesus nasceu e que começou a fazer milagres, eles voltaram atrás, foram lá pedir perdão para ela? Não, não. Ela continuou marcada pela sociedade. A bem-aventurança dela foi em relação a Deus, não à sociedade, não à religião. E ela não sabia o que fazer. Ela disse, como eu vou fazer? Se eu não conheço varão, o anjo disse, não, você não tem que fazer nada. Deixa, isso é por obra e graça do Espírito Santo. Você não tem que fazer nada. Se você sente, você começa a congregar, começa a ouvir, começa a sentir bem no meio do povo de Deus, com as pregações, com os cânticos, com a mensagem. Daí a pouco você quer ser batizada em nome do Senhor Jesus Cristo? Você quer ser batizado em nome do Senhor Jesus Cristo? E não por uma emoção apenas, mas por uma coisa real, autêntica, dentro do seu coração. O que fazer e como fazer? Ah, José então ficou para lá e para cá, rolava na cama. E eu não quero infamá-la, mas eu tenho que deixá-la, porque se eu ficar com ela, aceitá-la dessa forma também é pecado, estou contra a lei. De todos os modos, eu não quero, se eu não entrego, eu estou contra a lei, se eu entrego, eu estou contra a minha justiça. E o que eu faço? Deus não deu satisfação para o pobre do velho, até que ele estava quase morto, aí lhe deu um sonho apenas. Olha, não temas receber Maria, a tua mulher, porque o que está nela foi gerado pelo Espírito Santo. Você não tem que fazer nada. Eu creio que naquela hora ele se considerou um premiado, não é? Um rejubilado, ele rejubilou, ele ganhou tudo na vida. Ele se tornou um escudo para ela. Ele se tornou um escudo. Não era nada mais, nada menos do que ele tinha que realmente fazer. Agora, eu francamente, a gente liderar
como Moisés, dá gosto. Tinha hora que ele chegou até a dizer, então o senhor faz o seguinte, o senhor me mata primeiro. O senhor me mata. É difícil, mas liderar como William Branham, como esse homem, orar pelo povo como ele orava, meu Deus, é gostoso demais. Gente, nós não vamos falar, meu Deus, por amor de Deus, como está o hábito. E eu creio que é só a televisão mesmo, e futebol, e tudo é speak, futebol, tá? Pelo amor de Deus, nós estamos vendo irmãos e irmãs aí, qualquer coisa, pelo amor de Deus, está nas escolas e tudo, pelo amor de Deus, não. Mas, meu Deus, você pensa, mas ter um marido como William Branham deve ser bom demais. Ele disse assim, eu ficava 40 dias fora de casa e o dia que eu chegava, passava a mão na minha vara e ia pescar. Ela dizia, você não me ama. E aí? Você não me ama. Você diz assim, a igreja tem um pastor como aquele? Era bom demais. Bom, sim, muito bom. Só que você não estaria com essa coisinha escondida aí não, que você vem com ela há muito tempo. Traindo seu marido, traindo sua mulher. Você pensa que ele não sabe? Ele sabe. O mundo social pensa assim no adultério só quando o homem cai com a mulher fisicamente. Mas diante de Deus tem tanta gente em adultério que nunca vai cair fisicamente com a mulher, mas está em adultério. Ele disse, há tantas mulheres que vão ser julgadas naquele dia como adúlteras. Por quê? Porque elas provocaram a cobiça. Mas você pensa que ele não sabe? Ele está aqui. Há um lugar na fonte para ti. É uma fonte. Ele está aqui. Olha, você chegar na plataforma, vindo de outra cidade, com um câncer, ele dizer, você veio de tal cidade, assim, assim, o seu médico chama fulano de tal, e você tem um câncer assim em tal lugar, e você está curada desse câncer. Expelir aquele câncer na hora, é bom demais, não é? É bom demais. Pergunta a irmã Medo, como foi bom? Que às vezes ela sentava lá atrás, ele disse, Medo está sentado ali atrás com uma mecha de cabelo branco. E quando termina o culto, ela tem que sair correndo, como eu via saindo correndo lá. E eu a vi sentada lá atrás com Sara, e quando termina o culto, ela tinha que sair correndo chorando. É bom, não é? É bom, muito bom. Mas para nós que nos pomos diante das pessoas, termos, gente, termos a certeza absoluta de que pudéssemos chamar uma pessoa aqui agora, uma mãe de família, e dizer, eu te dou a sua saúde, gente, não teria coisa melhor, não há coisa melhor. Só ficou nos reservado uma coisa que é suprema, que essa está acima de todas as coisas, é esta, a salvação. Essa aqui é sua, agora. Agora! E você não tem que fazer nada.
Você tem que simplesmente crer. O anjo do Senhor vinha, ele disse: eu vou conversando com vocês, vocês têm que ter paciência, que eu vou conversando com vocês, até que o anjo do Senhor chegue aqui e fique aqui ao meu lado, para mostrar o que está acontecendo com as pessoas, e para assim me usar e me contar as suas vidas, os seus problemas. Todos os problemas, câncer, paralisia, adultério encoberto de 20 anos atrás, de 30 anos, pecados de todas as naturezas, todos os problemas, os mais difíceis que vocês possam pensar, as sujeiras mais sujas nas vidas das pessoas, que ele tomou conhecimento e que teve as pessoas nas suas mãos, ele não disse para elas que elas tinham que andar a pé e pagar voto e botar pedra na cabeça e deitar na brita e para Trindade a pé e essa coiseira toda. Não teve nenhum, por mais imundo que fosse, que tivesse que fazer absolutamente nada, nada mais do que crer. Crer. Crer somente. Tudo é possível, somente crer. Pode ser o que for, pode ser uma montanha. Você não tem que fazer nada. Há um lugar na fonte para você. O hino nacional dele foi esse: somente crer, somente crer. Tudo é possível, somente crer. Eu não tinha que fazer nada. Você pensa, a pessoa que é salva, que tem um minuto que ela foi salva, ela está tão salva quanto aquela que foi salva 50 anos atrás. Tem uma hora que você aceitou a sua salvação? Tem? Você está aceitando é agora? Bom, aqui tem pessoas que aceitaram 30 anos atrás. Você está tão salva quanto aquelas. Por quê? Você não teve que fazer nada mais do que elas fizeram. Elas creram somente, porque o termo é esse, somente. E Jesus, quando ele estava pregando, ele ensinou o que as pessoas deveriam fazer. Ele dizia assim: se tu creres, se tu creres, se tu creres, verás a glória de Deus. Em relação a uma ressurreição de um Lázaro que estava há 4 dias na sepultura. O nariz já tinha derretido. O mau cheiro era demais. Não existe mau cheiro pior. Você põe uma defunta aí perfumada com perfume francês e batom nos lábios e unhas todas pintadas e passa ela primeiro no Instituto de Beleza e depois enterra. E deixa passar lá 72 horas, vai lá e desenterra aquilo, destampa aquilo, para você ver. Pode, a defunta florida, perfumada, mas vai lá daí umas horas que ela está fechada naquela tumba, e abre aquilo lá. Vê se você vai fazer assim. Que tentação. Hã? Iam botar nas propagandas da fragrância, hein? E lá estava Lázaro naquela condição.
fazer? Tire a pedra, você só vai tirar a pedra. Mas nós não estamos contando com isto mais. Eu sei que ele vai ressuscitar no último dia. Nós não estamos contando com isto mais. Ele vai lá no túmulo somente para chorar. Era amigo. Nós não estamos contando com isto. Nós não estamos contando com esta bênção. Parece que há muitos crentes que não estão contando com a ressurreição. Não estão contando com a bênção do rapto, do arrebatamento. Ah, se tu estiveras aqui, meu irmão não teria morrido. Mas eu vou dizer para você o que que você deve fazer e como fazer. Tire a pedra, muito embora isso esteja fedendo, muito embora sua vida esteja fedorenta. Tire a pedra. Isso aí você tem que fazer. Tira a incredulidade, tira o tropeço, tira a indiferença, tira a rebeldia, tire todas essas coisas aí de dentro, remova isto da porta. Isso é o que você tem que fazer. Aí o que você não pode fazer, eu faço. Eu acho isso tão bonito. Para mim, naquela hora os gases voltaram todos. Eles na câmera ali, ó, eles voltam a fita. É engraçado, né? Eles vão andando de marcha ré, assim, correndo, tudo para trás. Os meninos morrem de rir. O Joaquim estava passando aí, acertando a fita no lugar, e as imagens voltando assim, rapidinho. E daquele jeito os gases foram voltando, as células, e foi formando tudo. Lázaro! Sai para fora! Levanta-te! Os gases começaram a voltar com aquela voz. Foi a mesma voz que soprou. O mesmo sopro que foi nas narinas de Adão, do barro. Os gases voltaram todos. As células foram reconstituídas, os neurônios perdidos, mortos, as células mortas, e todo o sistema começou a funcionar. E a mirra que eles colocavam no sepulcro voltou também. Quando eles saíram de lá, eles saíram cheirando mirra. Todo mundo podia entrar no sepulcro. O que é que eu tenho que fazer? Agora o Lázaro tinha que fazer alguma coisa? Nariz caído para um lado, todo inchado, já deformado, derretendo, olhos projetados, coisa saindo pelos ouvidos, aquela coisa, aquela barriga estourada já. É, tem que analisar a verdade. É bom. Você precisa de ir em necrotério. Tem pessoas que nunca vão no necrotério, nunca vão no cemitério certas horas, nunca vão no hospital, precisa de entrar numa sala de recuperação, ver moça bonita lá. Morrendo. Mulheres, homens, que ontem estavam presunçosos, arrogantes, petulantes, nervosos, batendo o pé, brabas, brabos. Exigente, está lá com um tubo no nariz, lá. Hã? Hã? Eu quero, hã? Perdão, hã? Chama ele para mim, hã? Hã? Chama ela para mim. O profeta fala isso. Agora o Lázaro tinha o que fazer o quê? Tinha que fazer o quê? O que tem que fazer eu a essas alturas? O que temos de fazer nós? Aí vem a exclamação: meu Deus, o que fazer e como fazer? Não se tem que fazer nada. Simplesmente continue.
continue crendo. Aqui na mensagem, possuindo todas as coisas, o profeta disse no parágrafo 61, a promessa é tua, a promessa é tua. Há um lugar na fonte para ti, a promessa é tua, porém se alguma vez a alcanças, não te vai ser muito fácil possuir. Não. Te asseguro isso. Tu vais ter que tirar a Satanás. Ele te despoja de tua saúde, porém tu tens todos os direitos para ir contra Satanás e dizer-lhe, devolva-me. Regresse a mim. Eu quero de volta. Isso não é seu. Venho no nome do Senhor, o possuidor dos céus e da terra. Eu sou seu herdeiro. Devolva a mim. Você sabe quem é que está falando? De que jeito, com que voz você fala isso? É com a fé. É a fé que diz isto. Tu tomaste minha filha e fizeste com que ela misturasse com o jovem que não devia. Tu tomaste a meu filho e fizeste com que se misturassem com a jovem que não lhe pertencia. Eu reclamo, correto? Eu reclamo a meus filhos, eu reclamo a meu irmão, eu reclamo a minha irmã. Sim, Satanás, tu fizeste com que se fosse da casa de Deus, saísse da casa de Deus. E quem sai da casa de Deus para ir para a casa de Deus? Quem é que sai da casa de Deus para ir para a casa de Deus? Sai da casa de Deus para ir para a casa do diabo. Só pode ser, para ficar no relento. É. Sim, Satanás, tu fizeste com que se fosse da casa de Deus, por algum motivo, quem sabe até um motivo justo, tu induziste a que eu fizesse isso, porém eu venho agora em busca dele, o reclamo. Eu te pergunto, como sabes tu? Pois sou herdeiro de todas as coisas, amém? Elas me são dadas a mim, eu sou herdeiro e posso reclamar tudo o que Deus me tem prometido. Que ele tem me prometido. Amém? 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 Há um lugar na fonte para você. Ali está. Como pode obter você? Será por algo que você pode fazer? Não, Senhor, não, não, não. É um dom imerecido que Deus nos tem dado. E é nosso, e nos pertencem, você tem que somente crer. Você faz isso somente pela fé. Satanás não pode retê-lo se você vai contra ele na autoridade da palavra escriturística e com fé para dizer, é minha. Você não tem que falar com ninguém, você não tem que brigar, você não tem que discutir. Você não discute. A pessoa certa, convicta, não discute. É minha, é minha, é minha. Solte-a, Satanás. Solte agora. Sai do seu coração. Solte-a. Sai da sua mente. Para de sujar essa mente. Sai. Solte-o.
solte-o de uma vez. De uma só vez. Amém. Glória. Me agrada isso. Te agrada também? Amém. Te agrada também? Amém. A água desse poço te agrada? Amém. Há um lugar nele para você? Não, não é uma brincadeira. Não é cutucar o leão com vara curta. Não. Satanás, solte-a. Solte-a. Tu atiraste de mim. Devolva-me a alegria. Você me roubou isto. Eu era alegre, eu era feliz, eu tinha gozo da minha salvação. E você me roubou. Devolva-me agora, porque estou te dando aviso. Estou te dando aviso que eu tenho que somente crer. É a única coisa que eu tenho que fazer. Tenho o aviso escrito aqui nessa velha Bíblia que você está derrotado pelo sangue do Cordeiro. Aleluia! Que você foi vencido lá no Calvário. E que um dia, no momento, ele exclamou: está tudo consumado. Tudo consumado. Deixe o Satanás. Sai. O céu e a terra passarão, porém este aviso de Deus não passará. Assim sendo, venho a ti com este aviso. É o que eu tenho que fazer para declarar-te que o Senhor Jesus Cristo disse de que tudo o que me pedisse ao Pai, que eu pedisse ao Pai em seu nome, me o daria. Se digo a este monte de sujeira, esse monte de imundícia, esse monte de coisas que me tirou da reunião de oração na segunda-feira, e que fico fazendo o que em outros lugares? Esse monte de sujeira que me tirou da casa de Deus nas quartas-feiras, nas sextas-feiras, nas escolas dominicais. Esses montes de mochés, de sapo, de imundícia, de lagartixa, de percevejo, de pulgas espirituais, de coisas sujas na minha mente, no meu caráter. Por isso me tira da casa de Deus. E eu digo a este monte que se remova. Saia, monte. Saia, Satanás, da minha vida. Eu não estou duvidando no meu coração. Eu creio que o que tenho dito sucederá. Então é isso que eu tenho que fazer. É crer e dar a ordem. Então obterei o que eu tenho perdido. Solte. Solte. Solte o meu filho, solte a minha filha, solte a minha mulher, solte o meu marido, solte o meu irmão, solte a minha irmã, solte o meu vizinho, solte aquela pessoa que eu lembro dela agora. Sai câncer de dentro dela, sai espírito da morte. Isso lhe faz arrancar, mas não faças arrancar apenas, ponha-o a correr. Põe-o a correr. Crê somente. Ele não aguenta mais um pouquinho. E ele poderá correr de sua vida. Diga-lhe. Diga-lhe agora. Solte. Solte. Porque veio com autoridade escriturística. Sou um crente. O captou você? Você pegou isto? Não há razão de um povo de uma mensagem tão rica viver numa condição tão pobre. Que foi a primeira coisa que teve que fazer Abraão para poder fazer isto? O que ele teve ele que fazer? Ele teve que pôr sua fé sobre o fundamento da rocha sólida da palavra prometida de Deus. Foi isso que ele teve que fazer.
Foi somente isto. Por a sua fé sobre o fundamento da rocha sólida da palavra prometida de Deus. Olhe, a sua salvação individual. Minha moça, meu moço, minha senhora, meu senhor, minha criança. A sua salvação é individual. Como a sua saúde é individual. Pode ser sua mãe, pode ser sua mulher, pode ser sua namorada, pode ser sua filhinha querida. Se ela está doente, é ela que está doente, não é você. E se é você, não é ela. Assim também é a salvação. Ela está em você, ou está fora de você. É o você, não sou eu. Eu não posso te impedir de ir para os céus. Não tem como eu te impedir. Você não poderá justificar naquele dia lá em cima. Ah, foi por causa dele que eu não vim, que eu não passei. Não. Olhe você. O único que ele tinha era um pequeno grupo de servos, provavelmente uma dúzia, e provavelmente havia contra si uns milhares de homens armados. Seus homens não eram, ele está falando daquele caso de Ló. E ele foi buscá-lo baseado exclusivamente na fé. Ele está falando aqui de requerer. O que que ele tinha para crer que ia gerar um filho? O que ele tinha? O que é que Abraão tinha? O que é que Abraão tinha para sustentar uma confissão que ele ia gerar um filho? Ele não tinha embrião mais. Ele não tinha esperma mais. Não tinha mais nada em seus lombos. Ele não tinha matriz. Sara não tinha matriz mais. O que tinha ele que fazer? É, eu vou dar um jeito de fazer, ajudar a Deus cumprir a promessa dele. Não, que ajudar a Deus. Ajudar a Deus cumprir sua promessa? Há muita gente que deixa de exercer fé nas promessas de Deus, de esperar no essencial, e ficam tentando ajudar a Deus. Foi assim que Sara conseguiu um selvagem antes disso, Ismael. Não tente ajudá-lo. É ele quem te ajuda. O que tinha Abraão que fazer para sustentar a sua confissão de que ele seria pai de nações? Que sairia um filho dos seus lombos? Através de Sara? O que tinha? Me diga. Esse é o desafio desta noite. O que temos nós? O que tenho eu? O que tem você? Como substância para poder deixar? Gente, você não pode deixar mãe, pai, filho, mulher, criança. Você não pode deixar. Olha, nós não temos, se for para dentro do nosso raciocínio, dizer assim: não volte na sua casa mais, deixe o seu carro lá, deixe a sua casa lá, deixe os seus filhos que não vieram, deixa tudo lá, deixe as suas joias, seus vestidos lá, fique aqui, não volte lá mais, porque daqui você vai subir no arrebatamento. Não é amém não. Só não deixa a chácara, não. Nesse raciocínio, não. Eu tenho que ver meus netos.
Eu tenho problemas lá, eu tenho nesse raciocínio não, nessa condição nossa não. Não, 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 não vai não. Não vai! Eu não vou, nós não vamos. Abraão não tinha, nós não temos. A única coisa que me põe aqui ainda neste lugar é a única coisa que sustentava Abraão, é a fé. F-E, fé. É a única coisa, porque não tenho nada. Você não tem nada em que possa sustentar uma confissão de que você pode subir daqui. Nesse raciocínio, nessa inteligência nossa, nessas razões que nós temos, tudo nós vamos primeiro olhar, vamos ver. Na hora gritamos amém, na hora choramos, na hora saltamos, mas depois, ah, bom, mas não é bem assim, não é bem assim. Ah, que tinha Abraão que fazer? O que que ele tinha? Aquele filho ali representa o arrebatamento para nós. Aquele filho representa exatamente o rapto. Representa exatamente a manifestação do Filho de Deus. É exato, é um tipo que não falha. O que teve ele de fazer? Há um lugar na fonte para ti. Também, venha. Vamos pensar juntos. Por isso eu não estou contra ninguém. Você não deve estar contra ninguém. Porque todos estamos na mesma condição. Todos. Todos estamos fora do arraial. Todos estamos fora de Sodoma. Todos estamos fora da ordem social. Não estamos na sociedade. Eu não tenho um fim de ano com parentes. Eu não tenho um fim de ano com vinhos e bebidas. Com doutores. Eu não estou numa coluna social. Eu não tenho lugar na política. Eu não tenho lugar nas denominações. Você também não. Nós não temos. E graças a Deus, porque não temos. Eu ponho um paletó e uma gravata aqui na igreja. Quando eu saio daqui, já saio sem isto. O meu gosto de botar gravata e paletó é aqui nesse púlpito. Aleluia. Essa é a minha sociedade. Essa é a minha mesa. Esse é meu povo. Essa é minha gente. Essa é minha família. Essa é sua família. Nós somos a família de Deus. E eu pergunto, o que fez você para vir ao mundo? O que fez você para pertencer à família que você pertence? Nada. Nada, eu não fiz nada. Você não fez nada. Você não fez nada. Ninguém fez nada. Mas pertence a ela. Nasceu nela. É dela. Portanto, filho, não adianta você tentar viver fora dela. Porque você logo vai gritar, mãe, mãe, mãe. Aleluia, glória a Deus. É tão bom falar do que é bom. É tão bom falar do que é bom. Não sei porque tanta gente gosta tanto de falar do que não presta. Mas é tão bom falar do que é bom. Não é irmã Vera, Vera Lúcia Gama. Esse órgão aí não fala do que é bom?
Não, vamos ficar de pé. Vamos ficar de pé. Aqui vem agora, viria um homem chamado por Deus, um homem treinado por Deus, e viria a pergunta: quem ensinou o que fazer a Davi? Davi fazer o que ele fez? Quem ensinou Raabe fazer o que ela fez? Quem ensinou a mulher sirofenícia que sofria há 12 anos de sangue, de um fluxo de sangue? Quem ensinou para ela fazer o que ela fez? Quem ensinou o ladrão salvo lá na cruz fazer o que ele fez? Hã? Ele soube o que fazer. Pilatos não soube, quando estava com Jesus na mão: que farei de Jesus chamado Cristo? O que vale o preço na mão do tolo? O preço é a salvação, ela está na sua mão, está a seu alcance, é só você pegar. Pega, pegue gostoso. Aleluia, disse, ela é minha. Ah, mas você é perdida, você fez isso, você fez aquilo, não importa, salvação é para quem está afogando. É, médico é para doente. Os sãos não precisam de médicos. Pega, é sua. Se você quer vir aqui ao altar, receber oração pela sua salvação, regozijar pela sua salvação aqui na frente, você que ainda não tinha feito isso, pode vir, pode vir. Aleluia. Deus eterno, Pai poderoso, nós te damos graças ao Senhor, porque nós podemos continuar. Eu sei que ele está furioso, está com o bote armado, mas não importa. Não importa, o Amã preparou a forca para si próprio. O seu bote é contra si próprio. Aleluia. Que Deus dê graça, que Deus dê poder, que Deus dê virtude, para que aquela hora da mensagem, possa refletir todos os dias, todos os instantes da vida de cada irmã, de cada irmão. Nós sabemos que nós não podemos deixar agora os nossos bens, os nossos parentes. Será que nós podemos cantar Castelo Forte ao nosso Deus? Aleluia! Glória a Deus! Agora, Senhor, uma coisa só nós sabemos, que nós cremos que haverá um batismo que vai nos transformar e vai nos levar no arrebatamento. E nós cremos que outros males aqui nessa carne, tantos quantos existam, podem também ser derretidos nesta hora, dissolvidos. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém, amém. Glória a Deus. Há um lugar aqui para você, nessa fonte. Amém? Glória a Deus. Você é um pregador do Evangelho também, e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé por um avivamento. Nas cadeiras de rodas, dêem glória a Ele, todos vocês.
Agradecemos ao nosso bom Deus por mais esta mensagem que ouvimos, pregada pelo nosso saudoso pastor Joaquim Gonçalves. Esta programação, com uma poderosa mensagem a nosso favor, acontece todas as terças e quintas, às 19h, e aos sábados, às 18h. A Web Rádio Fé para Vencer o Mundo transmite o nosso programa todos os dias em dois horários, às 6h da manhã e às 18h. Às 18h, a rádio daqui, em onda média de 1230, também transmite os nossos programas. Os nossos cultos ao vivo, bem como a web rádio, são transmitidos através da nossa página tabernaculodafé.org.br. Nos despedimos com a graça de nosso Senhor Jesus Cristo e com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Boa noite com Jesus.